não faça assim, ó. Mas empinada, o que der vem pra cima, daí passa, hein? Daí passa. Pode voltar pra trás, então. E agora é o seguinte: tava dando uma cruzada, né? Agora você vai ver o que te espera, hein? É nesse momento. A regra número 1: não pode olhar pra trás, tá legal? Não pode olhar pra trás. Não tem regra número 2. É nesse momento que eu chamo pra pista o lançamento da equipe radical. Volta cheio! Vai acelerar! Vai acelerar! Ah, meu Deus do céu! Esse aí é o burguinho da Radical Auto Show. É o burguinho da Radical Auto Show. E na verdade, de máquina, ele só tem um rabinho. Esse é o instrutor do Creu. E quem não sabe melhor que ele vai andar na garupa do Danone. Valendo!